Eu acho Bianca uma força da natureza. Eu acho que ela nem sai. Ela é uma energia louca, uma energia transcendente, sabe? Ao mesmo tempo ela tinha tudo pra ser uma vilã, como ela sonha, mas o coração é bom demais. Mais uma coisa que eu tenho a dizer, agradecer a você por você apoiar as gays, as trans, várias pessoas que você deu oportunidade de conquistar o que as pessoas têm só por estar perto de você. Você não precisou dar dinheiro, nem precisou fazer o impossível, não. Você quer só apenas perto de você e ganhar o que a gente conseguiu ganhar, porque a gente tem o coração limpo e bom. Tem pessoas boas, só recebe coisas boas. E quem é ruim, a gente não precisa desejar mal, não. O deles só vem a caminho.